Você tá, cê tem uma parada quando você já vê a que ele que fez o bagulho, você fala, Ih, lá vem e vem com <laughs> um, mano uns artistas muito loucos. Esse qual... É sempre uns muito foda. É né? mano, todo mundo procura. Eu acho que quando o cara quer fazer um fit muito foda, tem que ter você no, <risos> no, <risos> no no bagulho, tá ligado? É muito louco é, isso. Então mano. tipo eu agora que eu tenho esse, é, como você falou antes, falar de quando e tudo, eu como meu trabalho agora como artista, lançando as músicas com papatinho mesmo, com os fits, meu maior trunfo mesmo como produtor e artista é esse misturagem. Os artistas e, e fazer coisas que a gente queria, gostaria de ver e não consegue ver, por Sim. conta dos projetos pessoais de cada artista, né? Não, não tem. Tipo, o som que eu gravei ontem, o clipe, é o Pericles com Ariel e The Fidelis, Fidelis, tá ligado? Ó. Tipo, assim, é mais, essa aqui é, a, que é a parada que eu tenho. Mano, assim. mas como você consegue convencer, por exemplo, o <laughs> <laughs> Pericles a fazer um som com o Fidelis? Cara, às vezes é, é só um convite, porque os a gente fica com essa mentalidade, os caras são muito bravos, pô. A gente nunca vai conseguir fazer. Mas aí o cara se amarra na gente também, tá ligado? E a gente não sabe disso. Então, é, quando eu convidei o Pericles, ele se amarrou. Ele se amarrava em geral, conhece o trabalho da galera. Ele é engajado nas redes sociais, tá E é isso, se amarrou, ficou amarradão. Os moleques também ficaram felizões de ter feito música com ele. Ah, você ouviu o Ariel o Fideres todo felizão, mano. Exatamente. Até achei que você estava no Rio, você estava aqui em São Paulo mesmo, né? É, aqui em São Paulo. A casa parecia uma casa meio que fora de São Paulo mesmo. Uma casa cheia de mato, piscina e tudo. Cara, então o bagulho agora é trap samba, né? Tá... Não, não, por acaso, por que o último que eu lancei é o seu Jorge. E o Black ele né? Isso. Que também, por acaso, tem uma onda assim. É, mas, por exemplo, o, o Taca tá um Papato lá, que. É, que os feats, às vezes, saem é, de uma maneira. É o Fidelis, é, né? Esse aí, tipo, na Nossa. verdade, esse aí, eu fiz a música com o The Fidelis no estúdio e eu queria fazer um trap mesmo. Com a galera do trap. Só que a Anitta, quando ela foi lá no estúdio e foi gravar outra música. Ela amou essa música aí, ela só ficava falando Puta dessa música. Man. Aí aquela música lá, aquela música lá e tal. Só tava só com a voz do Def Delis, é, é, mas a, o a beat tentou... já tava... Não, eu fiz o beat, eu fiz, o Def Delis tava indo pro estúdio, aí eu tipo eu tava já querendo fazer uma parada de trap com os moleques do trap, da nova geração do trap, do Rio e tal. E o Def Delis tava indo pro estúdio, aí o Cara, saiu muito rápido aquela, aquela, aquela flautinha, tipo... Ele tá subindo, às vezes é assim, cara, não tem nada pra ele. Vai chegar aqui no estúdio, eu gosto de ter uns beats, né? Tem, sempre tem, claro. tem isso um tá aí, meu, mano. Tem um estoque lá, a doidada de beats lá, né? Mas eu gosto de tentar fazer alguma coisa especial pro artista. Cara, cheguei ali no, na Push, que é aquele... É, o, o instrumento lá do, do eberton Live. Né? Aí fez... Fiz primeiro, assim, mano. Botei o, o bumbo e, e, e o clap. E ele chegou Mas e eu tava o... tocando. Como <laughs> assim, A melodia <laughs> brota na é, sua cabeça? Não, bota aqui no dedo e fica... <laughs> sai muito ah, rápido, mano, de eu primeiro. Muito louco isso. Pô, esse negócio aqui tá viciante assim. Eu gosto de, tipo quando a melodia é uma parada que, que, quando fica um loop e não enjoa, é que acho que é isso. Agora tipo se, eu tô, se eu tô, uma parada que às vezes bota muito elemento assim, às vezes fica muita informação, fica até difícil para compor também. Então acho que o minimalista ali às vezes o menos é mais. pô, um 808 ali um baixo, hi hat, clap e, e, e a flautinha, foi suficiente.